Para produzir mais no seu dia a dia, você precisa de móveis com ergonomia. A Workline, pioneira na cultura da ergoprodutividade, apresenta soluções completas para ambientes corporativos. No Espírito Santo, representa com exclusividade a marca Marelli, que há 38 anos é referência no segmento de mobiliário corporativo no Brasil e na América Latina. Arquitetos e designers de interiores fazem parte do time da Workline. Aqui eles criam e adequam os projetos de clientes e parceiros, além, é claro, de uma equipe treinada e capacitada para realizar a montagem, garantindo qualidade de ponta a ponta. Workline, viva a ergoprodutividade! Se o seu sonho é ter um chalé ou casa de campo das Montanhas Capixabas, hoje eu quero convidar você a conhecer o condomínio China Park. Escolha seu terreno e idealize seu projeto, que entregaremos seu sonho prontinho para você curtir e aproveitar. E você ainda vai contar com um parque inteirinho de muita diversão à sua disposição. Condomínio China Park, anexo ao Hotel Fazenda China Park, pertinho de você nas Montanhas Capixabas. Venha falar conosco. Mais design com Doriene Moraes. Oferecimento Domani Interiores. Há 15 anos a melhor escolha para todos os seus momentos. E Superfície Revestimentos. Porcelanatos vinílicos e revestimentos especiais. Olá, tudo bem? Começou mais um Decorando com Carmo e hoje eu vou ter o prazer de mostrar para vocês um projeto onde eu integrei sala de estar e jantar, que é um espaço muito generoso e com muito estilo. Nesse projeto, aproveitei o piso em madeira já existente e usei nos tons de cinza, que por sinal já era vontade dos clientes. Logo pensei, com tanto espaço, por que não fazer uma estante bem imponente? Foi aí onde comecei a desenhar um ambiente com uma estante no painel do home que valorizou o espaço. O charme ficou por conta dos ripados nas portas e a bela e funcional cristaleira com iluminação interna em LED. Aí me veio a dúvida, o que fazer com as paredes todas pintadas em cinza? Escolhi um belíssimo sofá em linho da Domani Interiores, com design super diferenciado. O detalhe ficou na obra de arte, o skyline, com os lugares onde o cliente já viajou. Tem também um cantinho relax. Escolhi poltronas verdes para dar um ponto de cor ao espaço. E aproveitei a mandala, pintada pela família da cliente, além do pendente super especial que a cliente trouxe da Turquia, que trouxe ainda mais personalidade para o cantinho relax. Tive o desafio de como fazer para dar uma divisão entre sala de estar e jantar. Desenhei um brise em madeira, um elemento de decoração cada vez mais usado nos projetos de interiores. Na sala de jantar, escolhi uma mesa retangular, com vidro off-white. E as cadeiras com palhinha portuguesa, que é super tendência. O pendente no tom de âmbar garantiu charme e o espelho, por sua vez, proporcionou a sensação de amplitude. Espero que tenham gostado desse projeto onde amei assinar. Ah, e me sigam nas redes sociais. A cada semana, um conteúdo diferente. Tem sugestões? Dúvidas? Terei o prazer de responder a cada um de vocês. Eu fico por aqui. Um grande beijo e até o próximo programa. Tchau! Decorando com Carmo. Oferecimento Domani Interiores. Há 15 anos a melhor escolha para todos os seus momentos. E Serra Design Simonetto. Diferente de tudo, igual a você. Lindo, né? Cheio de charme, cheio de bossa. Muito especial. Parabéns, Carmo. Bom, agora vamos às dicas da Superfície Revestimentos. Aquelas dicas que você adora. Primamos pela durabilidade das soluções de design que são proporcionadas através dos materiais. São eles que vão trazer memória e personalização aos projetos, com tecnologia, explorando diversas opções, né, de acordo com o estilo que o cliente deseja para sua própria residência ou espaço de trabalho.
Ilustrando essas soluções, temos aqui o revestimento Matone da Ritalho, que foi uma solução adotada no último projeto de um casal que me procurou para construir uma casa com memória das suas viagens, com referências de cidades, né, que eles já visitaram. E automaticamente eu fiz um link às rochas naturais, né, com esse mármore, né, que era uma memória da Idade Média, que ela gostou muito das cidades, né. E aí ficou o desafio de como aplicar uma memória de cidade da Idade Média num apartamento contemporâneo. E aí optamos por esse material. Ele é um revestimento versátil, que ele vai tanto para a área externa quanto para a área interna. Nessa solução nós estamos adotando para o painel de TV nos detalhes e caso, né, seja outra opção, ele pode ir para uma fachada, algo bem forte, né, em termos de textura, em termos de design, que traz esse apelo emocional que eu estava comentando anteriormente. Os materiais, eles têm esse poder de comunicar emoções. Então, a rocha traz a memória da antiguidade, traz a memória da natureza, aquece o ambiente. Enquanto que os materiais com recursos tecnológicos, né, traz essa linguagem mais despojada. Nesse caso aqui é um polipropileno, né, um derivado de plástico, em soluções geometrizadas, que em relação a esse colado, né? Então, seria uma instalação bem mais rápida, numa memória mais clean. Então, temos aqui duas opções, né? Para quem deseja uma memória mais medieval, mais antiga, e aqui para quem deseja uma solução bem tecnológica, porque a casa é isso, é identidade, é memória, né? É o seu lugar do mundo. Então, por que? Gosto muito de comentar isso. Por que quando a gente viaja e a gente volta para casa, parece que é o melhor lugar do mundo? Porque é ali a sua identidade. Através dos projetos, nós conseguimos construir, né, junto com o cliente, essa identidade referenciada que ele deseja viver. Pode ser algo que foi externado ou não, mas é uma coisa que se constrói no dia a dia. Nessa gama de opções de materiais que transmitem emoções através dos projetos, temos também essa opção aqui da Palimã, que eu sou encantada, seixos naturais, né? E revestimento é isso, gente. Quando a gente pensa, você vai do básico ao mais sofisticado, numa gama de valor, né, que você queira aplicar ao seu projeto. E aqui na superfície a gente encontra tudo isso. Só lembrando que a Superfície Revestimentos tem produtos à pronta entrega. São porcelanatos, vinílicos, revestimentos para parede, como madrepérolas, cimentícios, cubas e muito mais. Dá uma passadinha na loja para conhecer de perto essas e outras opções para a sua casa ou até mesmo para o seu espaço comercial. Bom, vou dar uma pausa agora, mas no próximo bloco tem muito mais para você. Vamos falar sobre espaços corporativos, soluções incríveis aí para o seu espaço de trabalho. Eu volto já. O Take Kids é um espaço para a recreação dos pequenos com segurança e muita diversão. São 300 metros quadrados com brinquedos, games, mini quadra de futebol, camarim, área baby, salão de festas e uma equipe muito animada para alegrar a galerinha. E a festa do seu filho será inesquecível no Take Kids. Aqui, a diversão é garantida. Take Kids, Shopping Vitória e Boulevard Shopping Vila Velha. O futuro de seu filho começa na Escola da Ilha. Do infantil ao fundamental. Integral bilíngue. Formando crianças e jovens há 35 anos, a Escola da Ilha educa para os novos tempos. Traga seu filho para conhecer nossos 3 mil metros de área verde na Praia do Canto, em Vitória. Ligue 981140566. Escola da Ilha. Educar, ensinar a pensar.